Olá, boa tarde. Está começando a partir de agora o programa Canal Entretenimento com conteúdo numa TV diferente por natureza. No programa de hoje você vai ver vários assuntos em destaque. O Centro de Lançamento de Alcântara completa 30 anos. O Seminário de Mobilização para a 5ª Conferência Nacional das Cidades. E os 15 anos da Pulsar Companhia de Dança. Depois do intervalo, não sai daí. Com o objetivo de incentivar, realizar oficinas e cursos e prestar serviços à comunidade, a Pulsar Companhia de Dança completa 15 anos. Para começar a comemoração, a companhia realizou um aulão que reuniu street dance, balé clássico e jazz. Veja. A Pulsar Companhia de Dança celebra 15 anos e, para dar início a essa comemoração, realizou um aulão com a participação de vários professores nos mais diversos estilos de dança, dentre eles o balé clássico, jazz, street dance, entre outros. Ó, esse aulão é mais uma iniciativa, mais uma ação que a gente está fazendo para esse ano, né? Nos 15 anos, que são várias ações que vêm pela frente. E aí a gente está fazendo essa festa para mostrar um pouco, para que as pessoas conheçam um pouco de todos, um pouco de cada estilo, né? Então a gente está fazendo uma aula rápida de jazz, de contemporâneo, de dança de salão, de street dance, de balé clássico, de dança popular. Também nós estamos preparando uma programação para levarmos aos bairros, às cidades do interior do estado do Maranhão. Também estamos programando a nossa turnê nacional com o espetáculo Expiação, que vai ser no Rio São Paulo. Também estamos preparando um projeto para as escolas públicas, apresentarmos nossos espetáculos nas escolas públicas. E a programação de aniversário da companhia, que é em agosto, o aniversário da companhia é em agosto. E aí a gente vai trazer alguns convidados, algumas companhias, professores que fizeram parte dessa história dos 15 anos da companhia. Quanto tempo você pratica essa atividade? Então, o balé para mim é uma paixão relativamente nova, né? Tem três, quase quatro que eu pratico, né? No Balé Olinda Saul. Então, para mim é uma paixão mesmo, uma coisa que eu descobri, que para mim me renova. Eu costumo dizer que é a salvação ao caos. Então, quando não tem mais lugar para correr, é onde ir, vai para o balé, renova minhas forças e assim, é uma inspiração mesmo. A cada dia que passa, cada vez maior. Ah, que é bem, bem legal, porque são aulas bem técnicas que dá para melhorar bastante. Só que também são divertidíssimas, são ótimas. Eu danço atualmente a dança contemporânea, com a companhia Pulsar, com a Pulsar Companhia de Dança. E aqui, como é o estúdio da companhia também, né? É o estúdio, e a gente aproveitou para fazer essas aulas e dar esse aulão para a galera, tanto de jazz, dança contemporânea e outros estilos. Dá a oportunidade de muitas pessoas que não têm contato com a dança, para ter contato com a dança, para ter uma ocupação muito boa, tira o estresse. É diversas formas que a gente pode estar colaborando para as pessoas ter uma qualidade de vida melhor. É muito bacana por conta disso. A gente trabalha com adolescentes, jovens e crianças. A gente tem uma preparação fisicamente e tem uma preparação também psicologicamente. O intuito da gente é resgatar jovens, mostrar que através da dança a gente tem um meio de comunicação que podemos educar também. O que a dança mudou na sua vida? Nossa, mudou bastante coisa. Depois que eu comecei a dançar, eu fiquei mais confiante, fiquei mais relaxada, a gente esquece os problemas, a gente se sente melhor. Quando você acha um esporte que você ama, você se sente melhor. Eu sempre participo dos espetáculos de dança da minha academia, que é o NAI. Mas recentemente eu viajei para Nova York, fiz aulas de dança na Broadway e foi um sonho realizado, foi muito bom. E assim, a gente vê que independentemente de onde você esteja, independentemente do continente, a dança é a linguagem do corpo e você consegue se comunicar em qualquer lugar.
Chegamos ao fim de mais um programa canal. Se você quiser entrar em contato conosco, k.now@hotmail.com. Nós estamos na internet também, no Instagram, no Twitter e no Facebook. Fique agora com José Raimundo Rodrigues e o Maranhão TV. E amanhã a gente está de volta a partir de 1 da tarde. Até lá. Tchau, tchau. Secretaria de Estado das Cidades e Desenvolvimento Urbano, em parceria com o Conselho Nacional das Cidades, realizou o seminário de mobilização para a 5ª Conferência Nacional das Cidades. O objetivo foi discutir o desenvolvimento urbano, a habitação, saneamento básico e várias outras questões municipais. Representantes do governo do estado, prefeitos, secretários municipais, sindicatos e sociedade civil organizada estiveram reunidos no seminário de mobilização para a 5ª Conferência das Cidades, realizado no Palácio Henrique de La Roque. Uma iniciativa da Secretaria de Estado das Cidades e Desenvolvimento Urbano, SEDIC, em parceria com o Conselho Nacional das Cidades, com o objetivo de discutir propostas para a Conferência Nacional em Brasília. A conferência, ela é um espaço destinado para que a sociedade organizada possa fazer propostas sobre políticas públicas, porque o principal ator da cidade é o próprio morador. E o morador, ele tem grande propriedade para falar sobre o tema dos problemas que estão presentes na sua cidade e a partir das conferências ele pode propor soluções de forma democrática com seus pares, né, para a resolução desses problemas. Um momento importante, porque nós queremos divulgar para o país a criação do Sistema Nacional de Desenvolvimento Urbano, onde estão as políticas transversais com habitação, saneamento básico, transporte, mobilidade, gestão urbana e o próprio Conselho da Cidade. Então, para nós é importante estar fazendo esses seminários, porque ainda não estamos divulgando a questão do sistema, que não estamos elaborando, e as conferências que virão posteriormente, municipais, estaduais e nacional, tirarão propostas que são encaminhadas para o presidente da República, para o presidente Dilma Rousseff, para mostrar para a presidência quais são as demandas no sistema de desenvolvimento urbano para as cidades. A mobilização tem apoio das prefeituras, que aproveitam o espaço para apresentar a realidade de suas cidades. Um evento como esse aproxima mais as esferas do poder, ou seja, o município, o estado e a União através do representante do Ministério das Cidades que está sendo representado nessa conferência. E esperamos que com a conferência a gente se fortaleça mais para buscar junto à União, a presidente Dilma, que se sensibilize e que complemente esses programas para os municípios. Para o governo do estado, promover eventos como esse são de grande relevância, por serem espaços democráticos de construção de políticas públicas, em conjunto com todas as esferas de governo e a população. Vai ser discutido o seminário de mobilização, assuntos pertinentes aos cidadãos e às cidades, como o transporte urbano, como a questão da mobilidade, da acessibilidade, do esgotamento sanitário, a questão da drenagem de águas pluviais, que é um grande problema, questão da habitação, da submoradia, que nós temos visto ainda alguns casos e que o Estado vem trabalhando e espera que os municípios também, assim como a União. Portanto, nós vamos debater esses assuntos e que esses assuntos sejam levados até o âmbito municipal, que é onde o cidadão reside, onde o cidadão mora, onde estão os problemas, e participar junto com a população. Esse tema que nós tratamos hoje no seminário de mobilização
para as conferências municipais e depois a estadual e em novembro a nacional, visa de fato aquilo que eu falei no meu discurso, é saber da necessidade de quem vive na cidade, das pessoas que vivem nos municípios. Porque nós aqui no estado temos uma visão geral do estado como um todo, mas a necessidade particular do habitante vai ser colocada agora nesses seminários. E é isso que o estado quer, que esse documento venha consistente para que na conferência estadual, que será realizada em agosto, o estado tenha uma visão mais ampla da necessidade dos habitantes de cada município. Depois do intervalo, você vai ver o aulão em comemoração aos 15 anos da Pulsar Companhia de Dança. Escolhida pela proximidade com a linha do Equador, que catalisa o impulso dos lançadores, economizando combustível utilizado nos foguetes, o Centro de Lançamento de Alcântara completou 30 anos. Como parte da comemoração, foi realizado um concerto sinfônico no Teatro Artur Azevedo. Veja. Em comemoração ao 30º aniversário do Centro de Lançamento de Alcântara, foi realizado no Teatro Artur Azevedo o concerto sinfônico. Composto por músicos de várias forças armadas, o concerto sinfônico emocionou e surpreendeu os ouvintes com a sua apresentação. Nós começamos esses eventos no Dia do Aviador, que foi em outubro, né? Aí nós organizamos, tivemos auxílio das nossas Forças Armadas co-irmãs, dentro também da Polícia Militar, do Bombeiro, da Guarda Municipal e os voluntários civis que vieram nos abrilhantar com a sua presença. A participação do balé da Companhia de Dança Olinda Saul abrilhantou ainda mais o espetáculo. O 24º Batalhão de Caçadores foi representado pelo seu comandante, Tenente-Coronel Heber Costa, que ressaltou a importância do evento para as Forças Armadas do Brasil. É uma honra muito grande nós estarmos aqui junto da Força Aérea Brasileira, né, representada aí pelo Centro de Lançamento de Alcântara, e nós estamos aqui com uma parcela da nossa banda de música. Como eu sempre falo lá no nosso quartel, o Batalhão Barão de Caxias, que a banda é a alma da tropa. É sobre os acordes da banda de música que nós cumprimos a nossa missão. Então nós estamos aqui muito honrados, aqui participando desse evento em comemoração aos 30 anos de aniversário do Centro de Lançamento de Alcântara. O diretor do Centro de Lançamento de Alcântara, Coronel Demétrio, falou das festividades em comemoração ao 30º aniversário do centro. Essas festividades vêm para coroar 30 anos de trabalho, né, que foi realizado por vários, desde funcionários militares, civis, né, que se empenham aí para a realização de toda essa parte do programa de atividades espaciais. Foram, durante esses 30 anos, lançados já 373 engenhos aeroespaciais nacionais, 84 engenhos aeroespaciais internacionais em 79 missões. Hoje nós já estamos com o êxito dos foguetes suborbitais, nós já temos o foguete VSB-30 certificado e uma parceria muito produtiva junto com a Alemanha. É um trabalho combinado, né, com o intuito até de coroar esses 30 anos, né, de dedicação dos funcionários, na verdade, para atingir essa meta maior do Brasil. Temos que agradecer até tanto a Exército, a Marinha, a Guarda Municipal, Bom Corpo de Bombeiros, até por esse trabalho, e estamos apresentando e abrindo ao público até para o pessoal poder ver, né, o quanto é grande esse trabalho em homenagem aí aos 30 anos do Centro de Lançamento de Alcântara. Durante as festividades também nós vamos ter, no dia 27 de março, a Esquadrilha da Fumaça, que vem não só para comemorar os 30 anos do CLA, mas também
brindar, né, a cidade de São Luís em comemoração também aos 400 anos. Um dos pontos altos do concerto foi a homenagem feita a Luiz Gonzaga, rei do Baião. Depois do intervalo, você vai ver o seminário de mobilização para a 5ª Conferência Nacional da Cidade.